Olá pessoal, e vamos começar mais uma edição do programa da Sessão Variada. Obrigado pela sua companhia e pela sua audiência. E vou começar fazendo uma pergunta: lembra de ter comprado aquelas fitas promocionais que vinham junto com as revistas ou como material promocional para fazer marketing? Essa estratégia existia, mais precisamente na década de 90. E hoje, para a abertura da Sessão Variada, apresentaremos a abertura do VHS da videocoleção Farmais, que apresenta, em parceria com a Cartoon Home Video, Flashstar, o desenho do Sonic contendo 3 episódios, o Robotizador, Sonic contra os SWAT Bots e o Anel do Poder. E esse monte de patrocinadores que são os produtos comercializados pela Farmais. Mas você tem mais atendimento. Eu seguro o bebê. Volte sempre. Tudo bem? Ah, os preços dos medicamentos estão deixando ele doente. Na Farmácia temos remédio para isso. Veja. Mais promoções. Ah, ele está melhorando. Por favor, você tem alguma coisa para minha garganta? O que é que você está sentindo? Eu não consigo engolir. Experimente isso. Mais serviços. Eu já tô bem melhor. O que que você me deu, hein? Água. Água? Naquela prateleira. E mais variedade. Você teria... Peggy, será que você tem camisinha? Ah, camisinha. Farmais. Muito mais por você. Flavinho, 12 anos. Um princípio de anemia quase matou esta jogada. Tônico Blumen e tome saúde. Marcelo, 32 anos. Estava à beira de um tilt. Tônico Blumen e tome saúde. Dona Rosa, esconde a idade, mas mostra muita juventude. Tônico Blumen e tome saúde. Tônico Blumen é a força do ferro para o sangue e do fósforo para os músculos e para o cérebro. Tônico Blumen e tome saúde. Nova aspirina efervescente. Tão rápida que seu estômago nem tchum. Abbott. Dedicação mundial à saúde. Ai, filho, você tem que melhorar logo. A competição de natação é sábado. Foi em situações como esta que eu aprendi a confiar em Mucofan Xarope Expectorante. Desde que o médico recomendou, eu tenho sempre Mucofan em casa. Eu sei que eu posso contar com ele. Eu só quero o melhor para o meu campeão. Mucofan, o xarope expectorante indicado pelos médicos. Recomendado para você. Supra Suma Sabor! Saboreia! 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 Supra Sumo! De boca cheia! Saboreia! Supra Sumo! Saboreia! Supra Sumo! Pra falar! Melhor pra beijar. É fresca, garganta, por quê? Tem mão, hortelã, vitamina C. É gostosa e protege, por quê? Tem nariz, hortelã, vitamina C. Saboreia, saboreia. Saboreia, saboreia de boca cheia. Supra, supra, suma. Fala, você acredita? Durante todo o mês de outubro, que é o mês da criança, tem promoção na Ótica do Trabalhador. Além das promoções, você concorre a prêmios. Na compra das suas lentes de grau, a armação sai inteiramente grátis.
É isso mesmo. E você ainda concorre a uma bicicleta e um smartphone. Lá tem atendimento, né, com médico oftalmologista todo dia, né, de segunda a sábado. Aproveite e marque já sua consulta ligando 996-31-9833. E aqui mais cresce em todo o Brasil. Junto com a gente na nossa programação, a sessão VHS de cinema, que estará promovendo uma sessão especial de Dia das Bruxas com a exibição de filmes nesta terça e quarta-feira, dias 29 e 30 de outubro, com a exibição especial da seleção de clássicos do terror na semana do Halloween, como O Dragão Vermelho, Eu Sei o que Vocês Fizeram no Verão Passado, Entrevista com Vampiro e Pânico. A exibição será no auditório da Escola de Música Humberto Teixeira, com entrada gratuita. Esse é um projeto cultural que tem patrocínio da Lei Paulo Gustavo de Incentivo à Cultura, Governo Federal e Prefeitura Municipal de Iguatu. Lembrando que são filmes em fita de vídeo original, tá bom? Vá conferir. E antes de irmos para os comerciais, o palhaço já tem um recado para vocês. Atenção, papai! Atenção, mamãe! O Instituto Iguatu de Transformação Social e Cultura e Criatividade convida você a levar toda a criançada. Sabe quando? Dia 26! É! Olha, gente, um super sorvetado. A criançada vai tomar muito sorvete, vai se divertir, tá, gente? Então já sabe, papai e mamãe, é dia 26 aqui no Fomento, próximo à Caixa d'Água. Então, quem quer sorvete? Vai ser dia 26, viu? Na sorvetada! Vamos, papai e mamãe, traz a criançada! Ai, que coisa boa, pessoal. Olha, você pode comprar aqui imóvel, elétrico, cama, mesa e banho, na Sucento. Olha aqui, pessoal, olha, que conforto. Você comprou um negócio desse aqui, dá pra você assistir cinema, pipoca. Vamos mostrar aqui. Pessoal, tô na parte aqui de guarda-roupa, de cama. Gente, olha aqui, ó. Olha. Que coisa boa. É bom demais, pessoal, aqui só na Sucento. Uma cama dessa daqui pra você dormir. É de casal, é, Romário? É, né? É de casal, gente, aqui, ó. Você e seu esposo, sua namorada, só na Sucento. Já pensou, pessoal? Essa cama aqui. Aí tem aquele berço pro bebê, ó. Você compra o berço, já compra a cama, bota o bebê aqui, vai dormir aqui. Olha aí, outra aqui, pessoal. Eita, que bom, ó. Eita. Confortável, pessoal. Bom demais. Pessoal, estamos aqui na parte de cama, mesa e banho, na Sucenta. Guarda-roupa, as camas, vocês estão vendo. Tem a de casal também, ó. Ah, você mora sozinho? Vem pra cá, arrumar. Você é de solteiro, desculpa. A de solteira, a de casal, eu mostrei. A de solteiro, ó. Só tem você dentro de casa, ó. Pronto, aí, ó. De solteiro, só você aqui, ó. Deitado, já pensou? Aqui, ó. Eu moro só, um exemplo. Você mora só, é solteiro, só a sua casa. Você pode comprar essa daqui de solteiro, ó. Aí, ó, já pensou? Confortável, viu, gente? Aqui, você dorme a noite todinha, sonha. Não precisa ficar com a coluna doendo. Aí tem muita novidade aqui, ó. Tem aquele travesseirozinho de conforto também, ó, pessoal. Muita novidade aqui na Sucenta. Vem pra cá, vem conhecer cama, mesa e banho. Eu tô aqui na parte das camas, dos guarda-roupa também. É, tem também ali sofá também. Muita novidade. Tem essas coisinhas aqui também, pessoal. Não sei nem o nome que é, mas ó. O baúzinho aqui também. Tem cama de solteiro. Tem cama de casal também aqui, ó. Já pensou? Vai mais um pouco pra trás, Romário. Vou encerrar aqui, ó. Eu gostei dessa daqui, gente. Essa cama de casal aqui é uma maravilha. Vou encerrar nossa reportagem. E eu peço a você. Quer comprar um guarda-roupa? Tem na Sucenta. Quer comprar uma geladeira? Também tem. Quer comprar uma cama de casal? Tem. Tem uma de solteiro? Tem. Tem berço, gente. É igual a TV, tem tudo. Tem de tudo na Sucenta. E olha aí, ó. Eita, menino, que conforto. Olha. Aí você deita aqui, ó. Tá bom? Um abraço e vem pra Sucenta. Vem comprar seu móvel elétrico só na Sucenta. Vem, pessoal. Valeu. Tchau. Vou dormir. Tem
Malve. É isso mesmo. Novo conceito de loja para toda a família e com peças que combinam em tudo com você. Iguatu tem Malve. Tem Malve. Tudo em moda masculina, feminina, infantil e plus size. São blusas e camisetas, calças, moletons, shorts, bermudas, vestidos e muito mais para você. Malve, na rua Santos Dumont, 244, no centro de Iguatu. Você vai se surpreender. Você não está sozinho. Tem sempre alguém querendo te ajudar. E o Centro de Valorização da Vida está aqui, oferecendo apoio emocional e prevenção do suicídio, atendendo voluntária e gratuitamente todas as pessoas que precisam conversar, através da internet ou por telefone, 24 horas, todos os dias. Ligue gratuitamente de qualquer lugar do país para o telefone 188. Ou visite um dos postos do CVV espalhados por todo o país. O CVV acredita que prevenção do suicídio é tarefa de todos. E neste ponto, a informação responsável é fundamental. Vamos conversar? Se você trabalha com perfume e quer ter na sua loja o perfume do Sal Grosso, é só você ligar para a nossa produção, 96205-6783. Perfume do Sal Grosso, o perfume da sorte. 96205-6783. É só ligar. Que ele fala, você acredita. Olha, atenção, você que é aposentado, né? Você que é aposentado, né? E você que é pensionista, se você vai fazer empréstimo, aí você procura KS Empréstimos. Você vai lá, faz um de 22 mil reais. KS Empréstimos atende lá na região, né, da Santa Rosa. Aqui em Iguatu, é na Diocleciano Bezerra, fica pertinho, né, da agência do Banco do Brasil. Na Beza Motos, né, você encontra a moto certa, né, a moto certa que você tanto esperava. Yamaha ou Shinerai, a moto que você tanto procura. As melhores condições para aquisição da sua moto é com zero de entrada lá na Beza Multimotos, que fica na José de Alencar. Vá lá e faça o seu melhor negócio. Peças, acessórios e oficina especializada. Por hoje é só. Voltamos só na semana que vem com mais uma sessão variada para vocês. Tchau, pessoal.